Há muitas dúvidas entre os professores sobre a melhor forma de lidar com as novas tecnologias dentro de sala de aula. Alguns adotam como método a proibição pura e simples dos celulares em sala de aula, por exemplo. E outros argumentam que é melhor aproveitar essas tecnologias para estimular o aprendizado dos alunos. Eu já conheci casos estranhos, em que diretores conseguem um laboratório de informática novinho, mas que, por algum motivo, eles têm medo de os alunos estragarem os equipamentos e não deixam eles usarem. Então, isso é um problema. E o pior é que não deixa de ser compreensível na perspectiva de um gestor que sabe a dificuldade de conseguir e consertar esses equipamentos. Mas é complicado quando a escola tem os equipamentos, mas os alunos não podem usar ou usam de forma muito restrita, muito pouco produtiva. Mas há muitos equívocos em relação ao uso das tecnologias na escola. Há muitos discursos que celebram a compra de equipamentos por si só, mas a gente tem que fazer uma crítica a isso. Proibir ou estimular? Há momentos em que disciplinar o foco e fortalecer a concentração é realmente a coisa mais importante para fazer. Então, nesse sentido, vale sim a pena desconectar desse excesso de distrações na internet para se concentrar. Internet é genial, mas a gente não pode desconsiderar que o que a maioria das crianças estão fazendo não é um uso criativo da internet, mas é pura procrastinação. Já tem muita gente sofrendo por isso. Por outro lado, a internet tem que estar presente na escola, mas de forma crítica. A escola não pode simplesmente repetir o que os alunos já sabem ou entregar algo pronto para eles. Colocar os alunos para jogar joguinhos educativos ou fazer pesquisas no Google. A escola tem que superar os alunos ou fazer com que eles se superem no que diz respeito ao uso da internet. Os alunos têm que aprender a discernir uma fonte confiável de informação no meio de tanta informação falsa que circula na internet. Eles têm que aprender a interpretar as mensagens nas redes sociais de acordo com a fonte. Têm que saber que tudo o que ele faz na internet é registrado, que ele está sendo seguido a cada clique e que as empresas guardam essas informações sobre a gente e acabam nos conhecendo melhor do que os nossos melhores amigos. Eles têm que saber que o nosso histórico de navegação condiciona o que aparece para a gente nas buscas e nas redes sociais. Eles têm que aprender a se resguardar para não ser alvo de bullying, de assédio. Então, vai de interpretação de texto a uma discussão ética, política e mesmo filosófica da internet. Um dos grandes desafios que as escolas têm em relação às novas tecnologias é fazer com que os alunos sejam não apenas usuários, mas produtores de tecnologia. Eles têm que aprender a transformar o que têm em mãos, e não a se contentar com o papel de consumidores passivos de aplicativos feitos por outras pessoas e, em geral, feitos para estimular o consumo. A tecnologia é uma linguagem e os alunos precisam aprender os códigos dessa linguagem. Os jovens não podem ser reféns de uma linguagem que eles não dominam. Há um grande movimento internacional na educação, entendendo que, já hoje, mas de forma mais intensa no futuro próximo, aqueles que não souberem princípios de programação serão considerados analfabetos. Tem até um termo para isso, analfabite. Os computadores ocupavam um andar inteiro de um edifício. Hoje cabem no nosso bolso. O nosso smartphone é mais poderoso do que o computador que gerenciou a viagem do homem à Lua em 1969. E a tendência é que no futuro próximo, os computadores sejam menores do que uma célula. E eles estarão em todos os lugares. Já tem um nome para isso. Internet de todas as coisas, que já está em pleno desenvolvimento, e o princípio da singularidade, elaborado por Ray Kurzweil, que se fundamenta nessa lógica exponencial do avanço tecnológico. Então, se os jovens de hoje não conhecerem os princípios básicos dessa linguagem, ou desses códigos que vão programar os computadores, que já gerenciam a nossa vida, estarão literalmente incorporados em nós, isso mostra que a educação fracassou completamente. Não é que alunos têm que fazer reforços em aulas de informática, mas as tecnologias têm que estar presentes no próprio cotidiano das disciplinas. Mas aí os professores se perguntam,
Como é que eu vou fazer isso se os meus alunos sabem lidar com tecnologia melhor do que eu? E a resposta é mais simples do que parece. Professores têm que ter a coragem de aprender com os alunos, mas não imitar os alunos, repetir o que eles fazem. Professores e alunos devem aprender juntos, para superarem juntos essa utilização passiva e descobrirem juntos como interferir de forma criativa para produzir conhecimentos novos a partir dessa linguagem. Se a gente aprende o alfabeto para aprender a escrever e criar a partir da linguagem, a mesma coisa deve acontecer com a tecnologia. O sentido de aprender a linguagem tecnológica é utilizar essa linguagem para criar. E essa, para mim, é a grande questão.